Pra encerrar essa treta, Carlinhos Maia e Emily se deixaram lá, eles não estão seguindo, não, viu? Nem ele segue ela, mas nem ela segue ele. Menino é passado, viu? Além do Carlinhos, Emily deixou de seguir também o cunhado Lucas Guimarães, que é esposo do Carlinhos. É babado. Final dessa história, a gente já sabe, vai ter uma outra festa, vamos fazer amizade de novo, vai ficar todo mundo feliz e ela vai pedir desculpa e assim vai. É só quando ela começar a perder os seguidores, cair as coisas por lá, aí volta lá atrás do Carlinhos e vai dizer que foi tudo mentira, viu? Mais Eu... alguma coisa? Não, só isso. Vamos esperar as cenas dos próximos capítulos que a gente adora, né?